Mas agora você entendeu o conceito, né? Não comprou por quê, Bobo? Fechou, tá só fechado. Abre meio-dia. Fechado, tá não. Que desilusão. Uhum. Achei que eu fosse gastar meus dólares. Oh, meu Deus. Por isso que eu vim assim, que eu ia trocar tudo. Ei, ei. Vou atravessar aqui pra gente falar. Esse é o hotel de uma linda mulher. O Morito e os mexicanos já dominando tudo. De novo vocês dois. Garantir, Bubu mesmo quer mijão. Ô, oh, desgrama, tô fazendo tio vídeo. Paulo. Tio Paulo é a puta que eu pariu. Não é confiável tio Paulo descer. Tio Paulo. É, tio Paulo, quebra tio a perna. Paulo. Britney Spears. Bandeiras. A família, bem-vindo, muchachos! Bem-vindo a Maegs. Oscar, todos os filmes, cada ano quem ganhou o Oscar, legal. 50, 54, 64, 65. Vai até lá em cima. Eu amo filmes. Steven Spielberg, Jamie Foxx, Susan Sarandon, Tim Robbins. Steven Spielberg, my brand new wax figure. Come to see my badass new figure. You can say that, right? My fabulous figure at Have It Yourself. A rua que a gente compra a casa em GTA é exatamente essa. Não sei qual é a casa, mas deve ser uma dessas. E a gente dirige feito doido descendo, lembra? Essas curvas. A subida pro parque de da placa de Los Angeles. Tadá, Hollywood! Hollywood Park. Bora, tio Paulo! Cara, o... Você coloca ele, depois você vem com o O médico está com problema. Calma, ele é muito... Eu sou apaixonado por muitos, gente. Eu só ouvi ele como pó todos os dias. Mas ela quer com o outro pobinho. Escadinhas dos pobres. Tira o brilho, né? Dance agora, dance. Não tem áudio, ele não pode dançar que não tem áudio. Não é thriller, não. Você é tio Paulo. Que massa, aí você seleciona aqui. Já botei esse pé.
50, vamos botar menor, 25 quilômetros, um asteroide, a densidade de 3 gramas por centímetro cúbico, velocidade, diminui a velocidade para 20 quilômetros por segundo, vem bem devagarzinho. Uhum. 40 graus, vou botar 50 graus da Terra, na água, entrando na água. Simular. Aí, bem devagar, aí entrou legal na água. O que é que vai causar? Ih, deu merda. Uma cratera de 500 km de diâmetro. Anos depois do impacto. Bom. E se a gente aumentar? Os meteoritos. A lua. Os observatórios, as estrelas,